fio condutor dessa história. Era uma vez uma pobre órfã que não tinha sapatos. Ela passava seus dias recolhendo alimentos e trapos por onde passava. E com o tempo fez com suas próprias mãos um par de sapatos vermelhos. Eles eram grosseiros, mas ela os adorava. Faziam com que ela se sentisse rica. Um belo dia, enquanto andava pelo bosque com seus sapatinhos vermelhos, para ao seu lado uma carruagem dourada. E dela desce uma rica senhora, que fica tão encantada com a menina e diz que vai levá-la para casa e cuidar dela como se ela fosse sua própria filhinha. E lá se vão as duas para casa da rica senhora. Chegando lá, seus cabelos foram lavados e escovados. Ela recebe roupas de baixo de um branco puríssimo, meias brancas e reluzentes sapatos pretos. Quando a menina pergunta onde estão suas roupas velhas, em especial seus sapatinhos vermelhos, a rica senhora responde: As roupas estavam tão imundas e os sapatos eram tão ridículos que eu taquei tudo no fogo, se reduziram a cinzas. A menina ficou muito triste. Agora, ela era obrigada a ficar sentada, quietinha, a não falar com ninguém, a não ser que falem com você. Andar sem saltitar, a falar sim, senhor, não, senhora. Enfim, a se comportar aos padrões da sociedade. Mas uma chama continuava a arder em seu coração, e ela suspirava pelos seus sapatinhos vermelhos mais do que qualquer outra coisa nessa vida. E assim se passaram dias, semanas, meses, até que um dia amanheceu diferente do outro. A menina saía com a rica senhora para comprar um par de sapatos novos, pretos, claro. Chegando na vitrine, ela avistou um belíssimo par de sapatos vermelhos que reluziam tanto. Eles eram feitos do melhor couro e reluziam como maçãs polidas, cerejas envernizadas, romãs, framboesas, amoras, corações sangrentos. Sim, ela os desejou. O sapateiro ajudou a menina a calçá-los. Piscou para ela e disse: "Que belas sapatilhas." A vista da rica senhora era tão fraca ao ponto de nem perceber a cor dos sapatos e pagou por eles. Bem na porta do sapateiro tinha um engraxate. Ele pediu à menina que estendesse seus pés para que ele polisse seus sapatos adequadamente. E assim que ele puxou a flanela, tamborilou uma musiquinha que lhe causou cócegas e disse: "Que belas sapatilhas!" Essas palavras fizeram a menina dar rodopios ali mesmo. Ah, que delícia! Sapatilhas! E assim ela começou a dançar. No entanto, quando seus pés começaram a se movimentar, eles não queriam mais parar. Ué! Ai! E ela foi dançando, atravessou a escada abaixo, porta fora, os canteiros da rua e foi atravessando até a esquina da igreja, com a impressão de que tinha perdido totalmente o controle de si mesma. E dançou. Primeiro dançou um Kizardaz, ai, depois dançou valsa e foi valsando, valsando, valsando pelos campos enlameados e dançando, valsando, valsando. Sim, ela se sentia livre, livre. No entanto, chegou um certo momento que ela tentou ir para a esquerda e os sapatos insistiam em ir para a direita. Ela tentou dançar em círculos, mas eles teimavam em ir em linha reta. E como era o sapato que comandava a menina e não o contrário, eles a levaram dançando dali. E ela foi entrando cada vez mais na floresta soturna e sombria. Ela ficou apavorada.
tentou tirar de qualquer forma os sapatos, mas por mais que puxasse, eles não saíam. Estavam firmes nos pés dela. Ela pulava primeiro num pé, depois pulava no outro, tentando tirar as tiras de sapatos de qualquer forma. Mas o pé que estava no chão continuava dançando. E o outro em sua mão também fazia seu papel na dança. E assim ela se sentia cansada e apavorada e dançava. E dançava, dançava, dançava. Durante dia, noite, sol, chuva ela dançava. No vento ela dançava, com fome, com frio ela dançava. Agora ela estava exausta, apavorada, e ela dançava na noite mais escura, até o amanhecer e até o escurecer de novo. Só que agora não era mais uma dança agradável. Ela sofria. Era desesperador. Foi então que, dançando pela floresta escura, ela entrou no adro de uma igreja abandonada. E o espírito guardião dessa igreja disse a ela: você vai dançar. Dia, noite, sol, chuva. Até que sua pele pereça sobre seus ossos. Até que você fique penada como uma alma. E você baterá por 3 vezes na porta de cada pessoa da aldeia. E assim que virem quem és, mandarão você embora. Dancem, sapatos vermelhos, dancem. Vocês devem dançar. E antes que ela pudesse pedir misericórdia, os sapatinhos a levaram dali. E ela foi dançando, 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 até chegar à parte da floresta onde morava o carrasco da cidade. E o seu machado começou a tremer assim que pressentiu a presença da menina. Então ela pediu: por favor, corte as tiras dos meus sapatos para me livrar desse destino cruel. Vou livrá-la. Ele cortou as tiras, mas os sapatos não saíram. E então, temendo seu destino cruel, ela pediu que ele amputasse seus pés. E os sapatinhos vermelhos com os pés dentro continuaram dançando. Morro acima, vales abaixo, até desaparecerem completamente. Quando a mulher não tem consciência da própria privação, do uso de elementos ou substâncias nocivas, sejam elas álcool, drogas, relacionamentos infelizes, violência doméstica, a submissão, a subtração, desejos sexuais reprimidos, elas estão usando os sapatinhos vermelhos. E é dificílimo livrar-se deles depois que eles se instalaram. Fileiras de inúmeras mulheres vigorosas, porém cansadas, exaustas de tanto dançar, funcionaram como xamãs para as massas. Algumas anônimas, Anas, Marias, Bárbaras, Déboras, Paulas, e outras um tanto famosas, como Billie Holiday, Judy Garland, Bessie Smith, Edith Piaf, Frida Kahlo, Amy Winehouse, Cássia Eller, Janis Joplin e Ella Fitzgerald, que teve suas pernas amputadas no final de sua carreira. Essas mulheres dançaram sem parar com seus sapatinhos vermelhos.
e também foram amputadas. Por isso, esse conto de Hans Christian Andersen, ele nos traz uma mensagem. Use seus sapatinhos vermelhos, mas tenho certeza que são os mesmos que vocês fizeram com suas próprias mãos. Esses são os sapatos del diablo e somos do coletivo Feminina. Obrigada.